Sejam bem-vindos ao canal Maravilhas do Nordeste. Hoje, 18 de agosto de 2024, estamos chegando na nossa querida cidade de Brejão. A todos já convido a deixar seu like, compartilhar com os amigos e familiares. É isso aí, gente. Vai deixando o like, vai compartilhando. Você que é novo no canal, tá chegando agora, se inscreva, ative o sininho das notificações. Olha aí, pessoal, estamos com o nosso amigo Lucas. E aí, Lucas, tudo bom? Tudo bem, meu querido. Graças a Deus. Lucas, que é filho da nossa amiga Flávia, Flávia Barbosa. Exatamente. Isso aí. Vou mandar seu recadinho aí, meu amigo. Mãe, é um cheiro bem grande para a senhora. Estamos aqui aproveitando Brejão, a feira. Viu, já comprei minhas tapioca. Oh, já comprei as tapioca lá do nosso amigo Paulo. Já foi lá, ué. Oh, lá do nosso amigo Paulo das tapiocas. Já fomos comprar, ué. Comprei aí, duas tapioca mostrar. Bem recheadas. Viu? Cheiro bem grande. Obrigado. Valeu, Lucas. Um abraço para a família. Valeu, um abraço. Viu? Sucesso pro canal. Obrigado, valeu. Um abraço para nossa amiga Francelina também. Sim, um abraço também para a Francelina Lina. Um cheiro bem isso, grande. Isso. E toda a família Barbosa. Um abraço. Toda a família Barbosa aí. Um abraço. Valeu. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Isso. Valeu, Dudu. Um abraço para toda a família também, viu? Nosso amigo Mauro. Minha tia. Garfinha. Isso. Valeu, valeu, Dudu. Um abraço para nosso amigo Nicinho e Márcia. E aí, Nenê, tudo bonzinho, primeirinho, tudo jóia. É isso aí, um abraço para nosso amigo Joca também, toda a família, Joca. Um abraço, meu amigo. E é isso aí, gente. Tá deixando o like, compartilhando com os amigos e familiares. Estamos na Feira Livre de Brejão. Vamos lá. Nosso amigo Tata, bom dia. Bom dia, tudo bem? Tudo bonzinho. Graças a Deus, tudo na paz, né? Graças a Deus. Dá um abraço aí para os freguês, todos eles que me assistem. É, Petus, lá abaixo do Imbé, a prima dele. A dona Anitta, a Selma. A Selma. E a todos, chefe, tudo bonzinho, que assistem. Beleza? É isso aí, um abraço. Opa, e vamos dar um giro aqui na sua loja, viu? É isso aí. Licença aqui, tá? Opa. Vamos lá, olha aí, gente. Venha fazer suas compras aqui com o nosso amigo Tata. Dizendo que assistiu o canal, tem um preço especial aí. A variedade de bonés, todas as cores. Olha aí. Venha fazer suas compras aqui. Olha o Nicinho. Opa, rapaz, tudo bonzinho. Um abraço para nosso amigo Nicinho e Márcia. Um abraço. Olha o nosso amigo Joca. Um abraço. É isso aí. Vamos fazer suas compras aqui com nosso amigo Tata. Uma variedade de presentes você encontra aqui, viu? Quer presentear a sua família, seu amigo, você encontra aqui com o nosso amigo Tata. Então, tá esperando o quê? Vem pra cá. Corre pra aqui pro nosso amigo Tata. Olha aí, pessoal. Um abraço ao meu irmão Beto. Um abraço, Beto, sua esposa, seus filhos. Um abraço ao seu Chico, dona Cícera. Um abraço à nossa amiga Lourdes. Evanildo Marques. Um abraço para todos. Mauro Carvalho, é isso aí. Luiz Almeida do canal 020. É isso aí, gente. Luiz Almeida do canal 020. A nossa amiga aí, seu Genésio, bom dia. Tudo bom, seu Genésio? Tudo bonzinho? Valeu, seu Genésio. Um abraço para todos. Sinto-se todos abraçados. É isso aí, meu irmão Beto. Estamos aqui em Brejão, na Feira do Brejão. Um abraço para todos. Todos os familiares. Gonzaga, Lucinho, todos os familiares. Olha aí, gente, cajuzinho, olha o cajuzinho. Primeira, extra, R$1. Olha aí o cajuzinho, R$1 aqui, Brejão. Olha o coitinho, olha o coitinho. Qual o preço do coitinho, meu patrão? O coitinho tá de R$1 hoje, viu, primo? R$1 o coitinho, olha aí. Primeira, extra. Hoje tá o preço de qualidade hoje. É o Internacional das 40. É isso aí. R$1 hoje, viu? Olha R$1 primeiro. R$1. E tem o chorinho hoje, viu? Valeu, meu filho. Um abraço pra toda a família, viu? Um abraço à sua família. Valeu, meu patrão. Valeu. Bom dia também, meu patrão. Bom dia, meu patrão. Tudo joinha? Estamos aqui. Bom dia para os nossos seguidores, né? Isso aí, um abraço. Esse canal, o nosso Maravilha do Nordeste. E vamos mostrar aqui nossa mercadoria. Primeira qualidade aqui, ó. Extra. Qualidade extra, extra. Extra, primeira. Aqui na tá em caminhão do leite, né? Apenas R$14 o quilo. Nós estamos por cá. Deixa eu um dia mais para o São José de Almeida. Esses outros que eu... Mauro, Paulo, nosso amigo Beto. Nosso amigo Beto aí. Evanildo. Seu Evanildo, deixa eu pedir para todo mundo. Fico muito grato. Essas pessoas que têm esse afeto de amizade com minha pessoa, também por fato. Eu fico muito feliz, gente. Saber que vocês sempre perguntam por mim. Eu vejo todo mundo não, mas estou aqui, ó. Trabalhando sempre, no barco. Na minha rua, dia a dia, correndo. Deixa eu ver com meu irmão Cosmo lá em São Paulo. Me mandando aí no Rio, no meu corrinho. Me preparando aí no meu coração. Aquela minha mãe, uma pessoa que acolheu lá no Rio. Tá perdendo a massa, família. Deixa eu ver para todo mundo. É isso aí, meu Pai Deus. E que nem sempre eu digo, cara. Todo trabalhador. Tem aqui, ó. Reciclagem, Garaúns. Deixa aqui, ó.
todo trabalhinho, né, cara? Verdade, é verdade. Vai feio, mexendo no que além. Isso, exatamente. Precisando de pela reciclagem aqui, alumínio. Sabe que a pessoa aí reciclagem, que todo mundo conhece aqui, ó. Nós estamos por cá. Valeu, Damião. Pode chegar, gente. Não tem vergonha de tratar uma reciclagem, porque é um trabalho de gente. A pessoa ganha um trabalho da pessoa. Desculpa aí. Assim, deixa, valeu, esse recado pra todo mundo. Valeu, Damião. Trabalhar não faz vergonha pra ninguém. Valeu, Palhão. Bora aí, ó. Chega junto. É Cidade Garanhuns. Deixa aquele like, gente. Se inscreva, compartilhe. Nós é assim, junto e misturado, sempre. Valeu, Damião. Nós esquecemos aqui, ó. Tem um leitinho, ó. Agora tá R$3, gente. Um litro, 2 litros é 6, hein? Muito bem, Damião. É o boleto, é com 2 mil aqui, ó. Ligou, chegou, diga o seu nome. Ligou, chegou, 981-1097. É igual Sedex. Ligou, já tá entregando. Muito bem, Damião. Demora não, a demora é ligar. Valeu, Damião. Valeu, Fábio. Valeu, Damião. Obrigado aí, gente. Valeu, meu filho. Tchau, tchau. Nosso amigo Manuel, tudo bom? Vai, Fábio. Beleza, tudo bem. Entrei na qualidade, meu amigo. Vou pela aqui mexendo ainda. Vamos por aqui. Já viu que eu tô da carne. Graças a Deus, tá bom. Graças a Deus, já viu que eu tô da carne. Tava quanto o preço? Essa arroba aí foi rápido de boca, diz o a quanto era a carne hoje? Hoje parece que é de 3 reais. 23, né? Esquerinha de 20. De 20, né? Agora é coisa top. É extra. Extra. De qualidade. É qualidade, é isso aí. É isso. Vamos dar um abraço pra toda a família? Vamos dar um abraço aqui pra meu irmão, o Parrego, o Pedro, Deus abençoe a todos, tá? É isso aí. Deus abençoe aí. Valeu, meu amigo. Um abraço. Bom domingo pra você e família, viu? Obrigado. Valeu, mano. Pra todos que estão com o valor. Valeu, Manel. Deu like, compartilha e então dá um abraço pra minha amiga Alexandre da internet. Esse é o topo, tá com nós aqui no ar. É, Alexandre é o cara. É figura do Chalé, viu? É verdade. Precisou de internet aqui na região, fale comigo e com Alexandre que a gente vai lá e instala 100% de internet. É um pessoal de responsabilidade, né? É verdade. Os caras que trabalham e mostram serviço. É verdade. É assim. Alexandre, um abraço pra mim, viu? A gente vai apresentar Alexandre Cabeça Net. Aqui em Brasília, em toda a região. Valeu, Manuel. Valeu, um abraço. Valeu, Manuel. Nosso amigo Renê está por aqui também. Um abraço. Para toda a família. Valeu. Olha, gente, olha o isqueirinho aqui, a base de troca. Olha o isqueirinho. O nosso amigo Luciano Bodinho. É isso aí. Não, Luciano. Ô, Luciano, pra quem que... tiver seu isqueiro, vem aqui trocar comigo. É pra que eu deixar em casa seco, né? Muito bem. Tá, agora faça a troca, por um cheio. É isso, meu amigo. É isso aí. E um abraço hoje para toda a família. Você também. Pra você também, tá? E bom domingo, viu? Obrigado. Valeu, Luciano. Valeu, tchau, tchau. Valeu. Nosso amigo, senhor Adão, bom dia. Tudo bom, senhor Adão? Bom dia. Primeiro, senhor Adão. Ô, senhor Adão, hoje a feira tá boa, viu? Tá boa, muita gente, tem, né? Muita gente na feira, né? É, faz um solzinho agora, né? É. Graças a Deus, agora as coisas melhoram, né? É, o pessoal sai de burraia agora. É verdade, senhor Adão. Mas a minha família tá bem. Tá bem, tudo saúde, graças a Deus, né? Isso. Tá bem, graças a Deus. Graças a Deus, né? Vamos mandar um abraço pra quem hoje, senhor Adão? A família é muito grande, vou falar. É, o pessoal do Maceió, Garanhuns, todo canto tem, né? Principalmente para minhas filhas, esposa, né? Deus abençoe todos e a sua também. Obrigado, senhor Adão. Um bom domingo pro senhor, viu? Você também. Tchau, tchau. Olha, gente, olha o coentinho este aqui, é R$1,50. Olha o alface, qual é o preço do alface, meu patrão? R$3 o alface. R$3 o alface. E o repolho? R$5 o repolho. R$5 o repolho. E olha o cajuzinho, gente. Agora o cajuzinho tá extra. Qual é o preço do cajuzinho, meu patrão? R$1, ó. R$1, olha aí, gente. Olha. Hoje tem bastante caju na feira aqui de Brejão. Olha, extra. E a cenoura, qual é o preço? R$4 cenoura. Batata, agora a batata tá boa, qual o preço? Batatinha deu aumentadinha, R$8 a batata. Mas a batata tá extra, né? Aumentou mesmo. Mas tá extra. E a cebola? R$6. O tomate? R$3. E o feijão de corda verde? R$15 o feijão. R$15, é isso aí. Isso aqui também é... É um brócolis e um couve-flor. Qual o preço, meu patrão? R$6,10. Isso aí, olha. Preço de qualidade é com o nosso amigo aqui, tudo bonzinho, né? Um abraço. É isso aí, meu patrão. Valeu, viu? Bom dia. Olha o pimentão com nosso amigo Marcão. Tudo bom, Marco? Tudo bonzinho. Olha a nossa amiga ali também. Tudo bom, Joyce? Tudo bom. Primeira, Joyce. Nossa amiga Gabriela. Tudo bom, Gabriela? Tudo joinha. É isso aí. Qual é o preço do pimentão? 50 centavos. 50 centavos o pimentão, gente. Olha que maravilha. Olha o tamanho do pimentão. 50 centavos. Extra, extra. Nosso amigo Marcão aqui, Gabriela. E o tomate? R$4 o tomate. E... E a cenoura, não, cenoura não, a cebola, R$4, é isso aí. Nosso amigo Marcos e Gabriela, e nossa amiga Joyce está por ali também. Um abraço para toda a família Joyce. A família em Maceió que está seguindo o canal.
Pantanal e Adriana de Maragogi. Isso, nossa amiga Drica. Valeu, valeu. Olha aí, gente, olha a cocadinha, olha a cocada. Olha o doce extra aqui, olha o docinho extra, doce aqui, ó. Você sabe onde nós estamos com a nossa amiga Sara, aqui em Brejão, Pernambuco. Olha o fubá. Olha o fubá, também tem fubá. Olha o bolo. Extra. Olha o sabor, os bolos, vários sabores. É verdade. É isso aí. É verdade, meu patrão. É isso aí, ó. Venha fazer suas compras aqui com a nossa amiga Sara, aqui em Brejão, Pernambuco. Olha, gente, olha o docinho. Ô, Ana Sara, esse é doce aqui? É bolo de pote. Bolo de pote. Qual é o preço do bolo de pote? R$5,00. R$5,00. Sabor de chocolate e limão. Olha, gente, olha, extra. Novidade aqui com nossa amiga. Tem bolo doce, salgado, tortas, né? Torta salgada, padinha, doce de mamão. Coxinha, pastel. E também tem o que mais? As empadinhas. Empadinha. E tem os bolos assim também, ó. Deixa eu mostrar. Miudinho, miniatura. Olha, miniatura de bolo. É isso aí, com nossa amiga Ana Célia. Tudo bom, Ana Célia? Tudo bom, Fábio. É isso aí, Ana Célia. Ana Célia, deixa seu contato aí, pessoal. Entrar em contato com você e fazer esse pedido. 9-8-1-5-4-5-9-4. Sim, deixa eu falar o nome das pessoas que estão assistindo na Cláudio 3. Isso, pode falar. É Zefinha, Mazé e Jari Quiterinha. Isso aí, um abraço para todos. E a todos, né, que assistiu o canal. Muito bem, um abraço para todos. Muito obrigado, viu? Valeu. Tchau. Tchau. Olha aí, gente, estamos aqui com o nosso amigo Célio, aqui em Brejão. Vamos conversar aqui um pouquinho com o nosso amigo Célio. Olha aí, Célio, bom dia, tudo bom? Bom dia, Fábio, tudo bom? Tudo bom, um abraço para toda a família, viu? Na hora, meu amigo. Primeiro, meu amigo Célio. Ô, Célio, vamos ver saber hoje o preço de... A beterraba, qual é o preço da beterraba? R$100 o quilo. R$100, e o pepino? É, R$1,50 a unidade. R$1,50, muito bem, com o nosso amigo Célio. Vem fazer as compras com o nosso amigo Célio. Isso aí. Preço, qualidade e melhor atendimento da cidade. Valeu, Célio, um abraço. Valeu, Fábio. E aí, pessoal, estamos com o nosso amigo Paulo de Família aqui na Feira Livre de Brejão. Tapiocas Bejus. Bom dia, tudo bonzinho? Bom dia, tudo bom. Tudo bom, olha aí, gente. Olha o preparo aí da tapioca, olha aí, ó. Olha aí, preparando a tapioca. Vai, agora vai colocar os recheios. Olha, gente. Essa daqui o recheio é de frango, né? É, de frango. É só o frango, mas também faz frango com queijo. Frango com queijo, né? É. Olha aí, tá vendo? Delícia, pura delícia. Então vem comprar suas tapiocas, beijos também aqui com nosso amigo Paulo e família. Vou mostrar ali um pouquinho também. Eles estão aqui atendendo os clientes. Então, gente, venha pra cá. Vem fazer suas compras aqui, ó. Delícia, olha ali. Um beijo. O beijo saindo quentinho. Verdade, delícia. Beijo de coco. Também tem o pé de moleque. Tem a cocadinha. Aqui tem as massas também, pra você fazer em casa, do jeito que você preferir. Então tem coco ralado. É isso aí, com nosso amigo Paulo e família aqui na Feira do Brejão. Nosso amigo Paulo, bom dia, tudo bonzinho? Bom dia! Tudo jóia, meu patrão? Oi, cocada hoje! Oi? Cocada hoje! Oi, hoje tem a cocadinha, ó! Eita, qual foi essa cocadinha? R$1,00! É a cocadinha! Ué, quando eu vi, deixa eu ver pra tu achar! Olha! Eita, delícia, você é uma cocadinha! Oi, funcionário novo! Oi, funcionário novo! Muito bem, ó! Tá vendo? Muito bem, tá certo então! Volta pra trabalhar, né? Verdade! Um abraço, Paulo! Valeu! R$5,00 já tem hoje! Eita, banana, R$5,00 a banana! R$5,00 a banana, gente! Vamos pra aqui pra nosso amigo Ica e Isabelle! Inhame cará, nós temos de R$7,00 o quilo! R$7,00 o quilo do inhame cará! E a banana comprida? Tá R$22,00 a 12, meu patrão! R$22,00 a laranja! R$7,00 Bora, Valdir, meu patrão! E o abacaxi? R$5,00 a unidade! R$5,00 a unidade, é isso aí! Nosso amigo Ica! Ica com umas bananas aqui, olha. Banana boa. Deixa aí, deixa aí. R$5,00 a banana boa aqui. Isso. Foi a batata. Deu 12. Macaxeira. A batata R$4,00 o quilo, macaxeira 3kg por 10. E a macaxeira? Macaxeira 3kg por 10, banana boa 3kg por 10. Muito bem, olha aí. R$5,00 a 12 aqui, ó. Extra. Tem melancia boa, dono. Olha, mandando um abraço ao nosso amigo Roberto Santos, o rei do brega. Um abraço ao Roberto Santos e toda a família.
Edilson, doutor das motos e bom conselho, um abraço, Edilson, meu patrão. Tamo junto, Edilson, um abraço pra você, toda a família, o pessoal aqui do grupo do WhatsApp. Um abraço, Edilson. Um abraço a tua Edizuca. Um abraço também para nosso amigo José Nelson, Eliano Olavo, Eliano Olavo Ibaté. Elias Alberto da Conceição, um abraço, Elias Alberto da Conceição. Um abraço também, Ricardo Veríssimo. Valdenício Silva, um abraço. Nosso amigo Caio do bairro, família. Naildo, Mayara, Maria e Nayara, irmãos aí do sítio Caracol. Um abraço, professora Cleide de Santa Terezinha. Um abraço também, Aliene Cavalcante, da Vila Ferreira. Um abraço, Maria Aparecida. Josivaldo Moura, um abraço. Um abraço a nossa amiga Mariquinha, esposo, Cícero, filhos, Leandro, Leonardo, Mirella, Cid, Cavatá. Rosiane Monteiro, um abraço, Rosiane Monteiro. Um abraço a Leandro Peixoto, meu patrão, meu primo. Um abraço também para Valmir Regis e Terezinha. Um abraço, Valmir Regis e Terezinha. Um abraço, meu amigo. E lembrando, pessoal, um grande bingo no Bar da Codorna, da amiga Dilma, no sítio Vista Alegre. Será agora dia 6 de setembro, véspera de feriado, às 19 horas. Serão 4 super prêmios. A cartela custa apenas R$5. Logo após o bingo, show ao vivo com Alisson Alves e Dinho Moral. É isso aí, gente. Vamos lá, vamos participar desse grande bingo da nossa amiga Edilma lá no Bar da Codorna, no sítio Vista Alegre. É isso aí, gente. Olha aí, tá procura de vassoura, a vassourinha aqui. Tem a vassourinha aí, irmão. É tradicional vassourinha, qual é o preço? É R$3. R$3. Tudo possível, promoção, dia dos pais, tudo possível. Tudo possível, aí. Nossa, chegou as novidades aqui, pai. Olha, vamos mostrar a galera. Olha aí. Olha. Aroeira. Aroeira. Isso. Babatimão. Babatimão. Emburana de cheiro. Emburana de cheiro. Jatobá. Quixabeira. Angico. Barreira. E aí assim segue, viu? E o que precisar, encontra aqui. Aí é hibisco. O oréganozinho, erva doce, camomila, tudo nós temos aqui, minha gente. É verdade. Pega marido, pega esposa, chimichurra, é do Guedes. Tem um temperozinho novo aqui que chegou, ó. Para frango e o de peixe. Novo, novo. Novo, novo, olha. Viu? Pronto. É isso aí, gente. Sabe o meu filho que é hoje? Vem fazer uma visita aqui. Vem fazer a visita, ela, né? Fazer uma visita e fazer as compras aqui com nossos amigos. É isso aí. É o que vamos começar agora um pouquinho com o Estela entrar aqui e atender a nossa cliente. Estela, bem. Tanto ali. Bom dia, Estela. Tudo bom? Bom dia, pai. Bom dia, pessoal. Estamos por aqui, viu, na correria. É isso aí. Valeu, Estela. É isso aí, gente. Vem fazer suas compras aqui com a Estela. Tá à procura de meias para crianças, para adultos. A gente encontrou aqui com o nosso amigo Fernando, olha, a variedade de meias. Aqui, sutiãs, e aí também as cuecas, olha aí, gente, cuecas. Toda semana o Fernando tá as cuecas com estampas diferentes. Lindas cuecas, no melhor preço da região também, com o nosso amigo Fernando. E ele tá por aqui, bom dia, Fernando. Estamos por aqui, bom dia. Tudo jóia? Todo domingão nós estamos aqui. Isso aí. Aquele precinho especial. Precinho especial, é isso aí. E novidades toda semana. Olha aí, ó. Aqui a parte aqui, parte das calcinhas. Olha aí, várias cores. Tá vendo aí, gente? Então, vem pra cá pro nosso amigo Fernando comprar. Vem pra cá. Aqui também tem o sutiã, né? Tem o sutiã aqui. Olha aí. Tem o chapéu de trabalho. Vamos chega. Mostrar. Olha o chapéu. Esse aqui. E tem esses aqui, ó. Esses são bonitos. Esse é só, bonito, né? Olha. Agro. É. Eita. A partir de quanto você encontra os chapéus aqui, o chapéu tem de 18, tem de 25. Vem pra cá. Vem aqui pra tem, cá. Tem um precinho especial. É verdade. É. Olha aí. As novidades que nosso amigo Fernando tem. Então, vem pra cá com o nosso amigo vem Fernando. Vem pra cá. E eu quero mandar um abraço pro casal, um amigão meu, Oliveira e Gil. Um abraço, Oliveira e Gil. Um abraço. Isso aí. Tava amanhã em corrente e hoje estou em casa descansando, tomando uma, com certeza. Muito cara, bem. É isso aí. É. Valeu, Fernando. Um abraço. Abração. Tchau, tchau. Olha nosso amigo, seu Antônio de Pastel. Seu Antônio, bom dia, seu Antônio. Bom dia, seu Antônio. Toda a noite, todo mundo. Bom dia. Nosso amigo Damião tá por aqui atendendo o pessoal. Bom dia, Damião. Fábio, bom domingo para você. O pessoal que tá acompanhando o canal Maravilha do Nordeste. Bom domingo, um forte abraço. E compareça a feira de domingo. E vem aqui comer pastel. Com certeza. Se vir não passar aqui, não fez nada. Verdade. Valeu, valeu. Seu Manuel, bom dia, seu Manuel. Tudo bonzinho? Bom dia, meu filho. Tudo bem, meu filho. Graças a Deus, seu Manuel. Olha com nossos amigos aqui. Ó. Bom dia, senhor. Olha nossos amigos aqui, estão por aqui. Mano barata. É, olha gente boa. Ô caro, ô caro. Vinho, de bom conselho morar aqui. E conheço o Mané da família toda. Começa aí, olha ali. Que hoje chega aqui.
contar a verdade. É o homem que vem arrumando o pão de cada dia. Manda abraço para mim aqui em São Paulo, para Eliane, Eduarda, Elijane, Eliane, Suzy, meu filho Rafael, não quero ninguém. Edson, meu neto Cauã, aquele abraço da avó dele. Amo todos vocês, meu filho Willa. Tudo de bom. Abraço para todos. Obrigado, viu? Abraço para a senhora também, toda a família, viu? Obrigado. Valeu, tchau, tchau. Um abraço para a Suzy, para a Willa, Thiago, viu, mulher? Agora eu converso, mané. Glória a Deus, São Paulo. Agora pergunta se você é isso aí, meu amigo. Obrigado. Valeu, um abraço, viu? É isso aí, seu Mané. Um abraço também para nossa amiga Marineide da Fazenda Massaranduba em Terezinha. Ela que está à procura de um cachorro, que sumiu o cachorro dela. O cachorro é atendido pelo nome de Apolo. Ela dá uma recompensa de R$500 para quem encontrar o cachorro dela. É quem o pessoal que está assistindo esse vídeo que. Pois é, olha, tá vendo? Encontrou o cachorro, só entrar em contato que. Né? Ele encontrou o cachorro é R$500. Um abraço a Otaviano e Helena, familiares do Chip Chileiros no Instagram. Otaviano e Helena, familiares aí do nosso amigo, seu Ernesto lá da Macuca. Ivandeusa Miranda em Garanhuns, Maria José. Eita, Maria José, daqui a pouco a gente tá lá. Nosso amigo Juarez, vou cortar o cabelo lá, daqui a pouquinho. Alessia Lima, Dominícia. Um abraço para Pedro de Terra Preta. Um abraço, Gilvando Souza, cantor e compositor. Nosso amigo Mariano Marinaldo lá de Garanhuns, um abraço. Bem de boa. É? Um abraço, Jerusa, irmã de Solange, Valdenício Silva. Antônio Curvelo. Um abraço para nosso amigo Antônio Curvelo. Um abraço. Nosso amigo Isaías Santos, um abraço. Rosival Silva, Robert vai toda a família. Nosso amigo Lorinaldo, Cristiano, Reinaldo, Roberto, Rogildo, Luiz Paulo, todos os familiares. Nossa amiga Maria, a Maria de Reinaldo, um abraço para toda a família Pereira. Um abraço para o pessoal também lá da Vista Alegre, de seu Antônio Alegário. Antônio Alegário, do Campo da Portuguesa. Isso, um abraço. Ali é gente da gente. Gente da gente. Ele tem uns irmãos que moram em Bahia, né? Isso, na Bahia. É gente boa. Quando ele vem aí, aí acha meio complicado. Mas, mané, você não vai lá comer uma carne mais adiante. Ali são gente fina, viu? É gente boa ali, papai. É, seu Antônio de Alegário e a família. É verdade. A família dos Afeitos. Mané, é para vender Guaraná, mané. Também. Mané, é para tu vender Guaraná, pô. Minha família, amigo de infância do meu avô Rafael, né, que morava na Onça, né? Tem minhas primas que moram na Boa Vista em Garanhuns, né? E mandar uma lembrança pra minha irmã. E o chapéu, mano, levanta o chapéu, mano. Né? Isso aí é que é beleza. É verdade, senhor. Aposto, mané, olha. Pois é. Um abraço pro senhor. Isso. Pra todos nossos amigos, nossos inscritos no canal, né? Tá bom. E até domingo, se Deus quiser, viu, senhor mané? Pra Barra do Brejo. Tá certo. Um abraço pra toda a Barra do Brejo, é isso, meu amigo? É isso. Barra do Brejo. Eu quero um amigo de fé, Marquinhos Boiadeiro de Barra do Brejo. É o tio dele que vai mandar de coração. Marquinhos. Jesus de Potreira. Amém. É nosso amigo Cabelo. Primeiro, meu patrão. Bom dia. Cabelo. Canal Maravilha do Nordeste aí. Só sucesso, Fábio. Canal Maravilha do Nordeste fazendo a cobertura sempre da nossa querida e tradicional Feira Livre de Brejão. Levando para o Brasil e o mundo, Cabelo. Isso é muito bom. A gente tem acompanhado aí vendo esse sucesso aqui. É verdade. Mostrando aqui a nossa feira. Não chora ninguém, Cabelo. É isso aí, Cabelo. Parabéns aí pelo seu trabalho. Valeu, meu filho. Valeu, um abraço. Uma grandeza para o nosso município, para o nosso povo. É verdade. Muito obrigado aí pelo seu trabalho, amigo. Valeu, Cabelo. Um abraço, meu filho. Conversa. Pessoal, você está procurando vestidos aqui, ó. Variedade de vestidos com nossa amiga Graça aqui na Feira Livre de Brejão, olha. Várias estampas, vestidos lindos. E você está procurando calça social, você encontra aqui, ó. Olha aí, gente, calças sociais. Lindas calças sociais, várias cores. Todos os tamanhos também. Camisas sociais também. Olha aí. Calças jeans. Calças jeans, shorts. Tá chegando o verão, né? E tá chegando a época boa de tomar banho em piscina, na praia. Então aqui, graças já tem os shorts aqui, ó, pra você ir pra praia. Olha aí, ó. Então, venha fazer suas compras aqui com nossa amiga Graça. Mandando um abraço também para nosso amigo Novinho. Novinho que é primo de seu Manuel do Beato. Um abraço pro meu amigo Novinho. Aí em Garanhuns, que vende plantas. É isso aí, nosso amigo Novinho. Um abraço. Um abraço, Novinho. Tamo junto.
Olha aqui também. Olha, sutiãs, né? É isso aí, gente. Várias camisas aqui também, ó. A nossa amiga Graça, aqui na Feira Livre do Brejão. É isso aí, gente. Então venha fazer suas compras aqui com a nossa amiga Graça. O melhor preço, qualidade. E dizendo que assistiu o canal, viu? Ela vai fazer aquele desconto especial pra você. Então venha pra cá e diga que é inscrito do canal Maravilhas do Nordeste. Então valeu, pessoal. Olha aí, Maria José. Tem nosso amigo aqui, Juarez. Bom dia, Juarez. Tudo bom, viu? Um abraço pra ela. Tudo bom pra ele. E a Maria, ela tá vindo pra cá. Para o beijo, ela vem pra cá. Ei, traz como é Fava Verde. Vem com Fava Verde com galinha, então, roubada. Galinha roubada? Eita, meu irmão. E roubei a mulher de Fava, aqui. Olha, né? E roubei essa mulher aqui, velho. É Vera? É não, Vera, é ele que rouba. Aí ele tá contando com o pai dele, a galinha que é dele. Nossa amiga Maria José, olha aí. Quer dizer que Maria José vai vir? Vai vir. Fim desse mês agora. Muito bem. Ah, foi pronto. Vamos comer a galinha na casa dele mesmo. Pronto. Dois desse mês nós comemos. Muito bem. É isso aí. É roubada. É roubada. Nosso amigo Fernando do Pão. Tudo bom, Fernando? Tudo bem, graças a Deus. Seu Fernando é conhecido como Fernando do Pão. Porque tem uma padaria. E do café. Fernando do café. Também. Nosso amigo Alberto está por aqui. Um abraço, Alberto. Toda a família. Viu? Roberto rouba galinha. Agora Juarez é ladrão fino de galinha. Mas Roberto tá dizendo que vai dar galinha para ninguém roubar. Oh. É certo, direito. Mas mesmo assim ele rouba a galinha. Juarez mesmo assim, ele só come galinha da vizinhança. Eita, meu pai. É ladrão fino de galinha. Galinha roubada é bom. Pega essa mulher afiada. Poxa, Juarez é esse cara. É, Juarez é gente boa, certo? Juarez é gente boa, pra quem não conhece. Pra quem não conhece, que é gente Valeu, seu Fernando. É isso aí. Então, Juarez, um abraço, Juarez. Valeu, tudo de bom. Valeu, bom. Um abraço pra minha irmã, o Jerry e o marido dela, tudo de bom. Valeu, valeu. Bom pra todo mundo. E vamos fazer o que agora? Cortar o cabelo, né? É isso aí, vamos lá. Olha aí, pessoal, estamos lá na SBN Info, aqui em Brejão, Pernambuco. Loja de informática, brinquedos em geral. É isso aí, olha aí. Novidades, relógios, olha, lindos relógios. Então você está esperando que venha aqui para a nossa SBN Info aqui em Brejão, Pernambuco. E fica localizado aqui na rua Tancredo Neves, em frente ao ponto rodoviário de Brejão, futuro ponto rodoviário de Brejão. Você vai encontrar tudo que você precisa em informática, equipamentos eletrônicos, brinquedos em geral. Então vem para cá, vem para a SBN Info. Olha aí, gente, temos também parafusadeiras, olha aí, lanternas táticas e as caixas de som, variedades de caixas de som, todos os tamanhos. E nosso amigo Rian Luna está por aqui. Bom dia, Rian Luna. Bom dia a todos do canal. Um ótimo domingo para vocês. Estamos aqui mais uma semana, mais um domingo. Estamos localizados aqui onde já falou o novo endereço, não é? Para quem não sabe, boa parte já sabe. Então por aqui, mostrando aí todos os produtos aí, vou comentar mostrando aqui as caixinhas, a lanterna aqui que ele citou, a parafusadeira, né? Todos os produtos aqui. Produtos de uma ótima qualidade, temos aqui precinho à vista também, vocês que, né, querem, tem aquele método à vista no cartão, vai no Pix também, né? Passamos no cartão de crédito e no débito também. É isso aí. Então venha conhecer a nossa loja, né? Em novo endereço, aqui na rua Tancredo Neves, que fica em frente ao novo ponto rodoviário de Brejão. É isso, Rian? Então sejam todos bem-vindos à nossa SBN Info. E diretamente daqui, nós ficamos. Muito obrigado a todos que assistiram o vídeo até aqui. Valeu, pessoal. Muito obrigado a você que chegou, compartilhou, né? Se inscreveu e ativou o sininho das notificações. Deixe seu like, não é isso, Rian? Deixe seu like. É isso aí, um abraço para Fábio, Adriano e Silvanaide. Valeu! Valeu, até mais!